Uma chinesita destas. É melhor descer. Está perigoso. É melhor descer. Até para descer a pé está difícil, muito mais. Não te metas. Sai do banco, mete o rabo mais atrás, fora do banco. Aqui já não deixo, deixa o banco aqui. Agora depois passares aí já podes. Aí já podes. Vai, monta. Ai, porra do BTT.